praça em bairros do município de Iracema, aquisição de viatura, coletes à prova de bala e aparelhos de choque para atender a Guarda Municipal de São João da Baliza. Ou seja, são recursos que melhoram a vida da população do nosso estado. Eu tenho feito isso a cada ano, destinando emenda para municípios diferentes, buscando esse atendimento geral do estado. Afinal de contas, nós fomos eleitos para representar o povo e a sociedade do estado de Roraima. Jorge Everton em ação. O loteamento Caboraí, juntamente a Recel Incorporadora e Amazônia Imóveis, agradecem a todos os nossos clientes pela confiança em um dos maiores empreendimentos imobiliários que Boa Vista já viu. Mais de 4.000 terrenos vendidos, recorde de vendas em todas as etapas, com 100% dos terrenos vendidos. Atendimento de responsabilidade e compromisso com os nossos clientes. Venha conhecer o loteamento Caboraí. Seu lugar de investir, construir e morar é aqui. Alô, parceiro do comércio, alô, alô, empresário. Já são 32 anos ajudando no trabalho. De mãos dadas, você sabe, a gente vai além. Com o sistema Fê Comércio, você sabe que tem mais atenção e mais saúde, arte e diversão. Educação profissional para a sua formação. Mais atenção e mais saúde, arte e diversão. Você acredita no comércio local e o sistema Fê Comércio acredita em você. E quem fala é o deputado Zé Haroldo Catedral. Já ultrapassamos 100 dias de mandato e estou honrando a missão em Brasília. Me tornei vice-presidente da Comissão de Defesa dos Direitos da Pessoa com Deficiência. Sou autor de 12 projetos de lei de relevância nacional, tendo o PL 214/2023 apensado e aprovado, tornando o laudo com diagnóstico do transtorno de espectro autista com validade indeterminada. Estou presente em reuniões de bancada e mantendo relacionamento entre os ministérios, onde já articulei a liberação de mais de 14 milhões em emendas para Roraima. Estamos apenas começando. Acompanhe minhas redes sociais, @ZeHaroldoCatedral, e acompanhe um trabalho de resultado. O período das chuvas está de volta. E com ele, cresce o risco de enchentes, rompimento de barreiras e acidentes, como afogamentos e choques. Mas o governo de Roraima, por meio da Defesa Civil e Corpo de Bombeiros, está pronto para atender ao seu chamado. Faça a sua parte, evite áreas com risco de alagamento e procure um local seguro contra raios. Emergências, ligue 193. As águas passam, a vida fica. Governo de Roraima. Todos nós temos o direito de recomeçar. O egresso do sistema prisional precisa de uma nova chance. E o emprego é o melhor caminho para transformá-lo em um novo cidadão. Empresário, dê uma oportunidade de trabalho ao egresso do sistema prisional. Sem preconceito, todos ganham. Isso é responsabilidade social. Uma campanha da Assembleia Legislativa. Pare tudo o que você está fazendo e aproveite a oportunidade de vendas do loteamento Manaíra 3. Venha tirar o sonho do papel e conquistar o seu lote na região que mais cresce em Boa Vista. Entrada parcelada em 1 mais 3 vezes, com parcelas a partir de R$315 e financiamento em até 180 meses. Tudo isso sem consulta ao SPC Serasa. Loteamento Manaíra 3. Vendas Amazônia Imóveis. 99905-4207. Logo no primeiro dia do seu mandato, o deputado estadual Marcos Jorge protocolou na Assembleia Legislativa 10 projetos de lei e indicações ao governo do estado que visam o incentivo e o fortalecimento da nossa cultura do esporte, que ganhará uma lei de incentivo, e do Corpo de Bombeiros com a realização de concurso. Ações que beneficiam diretamente o cidadão, como o projeto que concede 10% de desconto no valor do IPVA pago em cota única, também são prioridades para Marcos Jorge. Acompanhe nossas redes sociais e fique por dentro da nossa atuação parlamentar. Marcos Jorge, mais por Roraima, mais por você. Todo mundo ouve. Todo mundo ouve. Todo mundo gosta. 100.3. Folha. Folha FM. As novidades da sua rádio preferida. No Insta, acesse @RádioFolhaBV. O melhor conteúdo. Programa Quem é Quem. Um oferecimento. Loteamento Caboraí. Barimba Renta Car. Tenda da Uva. Deputado Federal Zé Haroldo Catedral. Senador Irã Gonçalves. Deputado Estadual Marcos Jorge. Supermercado Gavião. Deputado Estadual Jorge Everton. Assembleia Legislativa de Roraima. Fê Comércio. Paladar Nutri. Sebrae Roraima. Na Folha FM. Quem é quem?
entrevistas, num bate-papo descontraído com personalidades locais. Além da boa música na Folha FM. Quem é quem? Apresentação Cida Lacerda. Boa tarde, estamos entrando no ar com o seu Quem é Quem aqui na Folha FM. Sextou. Hoje a gente tem uns convidados muito legais aqui, meu querido amigo Nirval Queiroz, ele que é facilitador do Empretec, vai dar pra gente aí todas as informações sobre o próximo seminário Empretec. Eu fiz, tá, gente, o Empretec, e pouco tempo depois eu iniciei minha faculdade de marketing, e eu tava até agora falando pro Nival, Nival, o Empretec é um curso intensivo de marketing, né? Então já a gente vai abordar esse tema, e quero dar as boas-vindas pro querido Thiago Amaral, ele que é músico, tá. Olá. Nas noites aí de Boa Vista. Opa. E veio fazer um som ao vivo hoje pra gente. Olá, rapaz. Tudo bem, Thiago? Tudo bem, fico feliz de estar novamente aqui no seu programa, né, que é de tanta audiência. Graças a Deus. E finalmente a gente conseguiu conciliar as agendas, né, Thiago? Tava meio difícil, né? Né, mas deu certo. Graças a Deus. O que você vai fazer hoje pra gente de som? Vou mandar um pop, um MPB, um sertanejo aí. Sertanejo de quem? Olha aí, olha aí. Sertanejo aí. variado, né? O que der, se der tempo, né? Mandar o raiz, né? E o universitário. E MPB aí, o que você preparou, MPB, Thiago? MPB, eu vou mandar uma do Fagner e uma do Tim Maia, né? Qual é a do Fagner que você Revelação. Vai? Revelação? É. Qual é essa? Aquela quando a gente tenta de outra maneira. E do Tim Maia, o que você fez Primavera. Aí? Primavera. Adoro. Olha, gente, eu gosto de Tim Maia. E vou mandar uma do Legião Urbana também. Sabe que eu gosto. Minha predileta também, minha banda favorita. Né? Qual é a do Legião, Thiago? Que Legião, vai? Se der pra me tocar Pais e Filhos. E adoro. Quero mandar um do Kid Abelha, dedicar especialmente pra você. Ai, que amor! Gente, esses dias eu assisti Eduardo e Mônica. Já assistiu o Nival Queiroz, o filme Eduardo e Mônica? Eu já assisti. Ai, é tão lindo! Já assisti. Muito lindo, né, Thiago? É assim que... É uma história, né, engraçada, de dois casais, né, que... Não, de um casal, né? Um menino e uma menina. É, Eduardo e Mônica... Tipo, era um casal que gostava de coisas totalmente diferentes, né? E davam certo, né? Isso que eu... História linda. Lindo, olha, né? Pra você que gosta de ficar em casa, assim, de bobeira, esse final de semana, assiste Eduardo e Mônica, você vai amar. Filme lindo demais. Aquela coisa, assim, que o amor sempre vence, né? Essa é a sensação, né? Isso. Sempre. Nival Queiroz, Empretec, quando é que começa? 19 a 24 de junho. Ah, então tem tempo. Agora, pro pessoal tem se programar. Tempo aí pra se organizar, fazer inscrição, né? Passar pelo processo de seleção. E tem um processo de seleção? Tem. Me conta como é que é isso, Queiroz. Na minha época não tinha, não. Tinha as entrevistas. Ah, é verdade, tinha mesmo. E agora... Essa é quando a pessoa fala assim, na minha época, né? Eu fiz o Empretec há mais de 20 Esqueceu anos. Esqueceu já. Tanto Queiroz tempo. Não tinha um cabelo branco. A entrevista hoje é digital, né? Com a inteligência artificial. Então, Eita. Vem umas perguntas, você responde, né? E aí, a inteligência artificial treinada, né? Em ouvir o que você fala e vai pegar as palavras-chave e vai traçar o perfil empreendedor que você está demonstrando para poder te colocar para dentro do seminário. Tem gente, né, que não entra, Queiroz. Tem, porque mesmo na época, como você diz assim, na época que você fez, a entrevista é para ver se você está no momento adequado, né, de fazer o seminário Empretec, de participar do seminário Empretec, porque ele é o único curso, né, que você paga. Né? E assim te faz uma seleção para ver se você pode estar ali dentro, né? E se você não tiver o perfil, você não vai fazer. Aí você pode fazer novamente a entrevista. Por isso que a gente disse que a entrevista é para ver o momento. Muitas vezes você responde algumas coisas pelo momento que você está vivendo. E aí talvez esse não seja o momento certo para essa imersão, porque é um curso de imersão. Imersão, são 6 dias. Né? São 6 dias de seminário. Quando você fez eram 9 ou era 10, não me lembro bem. E são 6 dias, manhã e tarde. Começa às 8 da manhã, vai até às 18h30. Isso naquele compromisso ali de sala de aula, né? Com a estrutura dos facilitadores, os instrutores, com as atividades em salas. Aí vem as atividades práticas, né? Que
eu costumo dizer que o grande diferencial é porque ali no Empretec tu tá se vendo, você tá se conhecendo mais, vendo teu comportamento de investidor, de empreendedor, e ao mesmo tempo colocando em prática. Aí à noite você vai praticar. Aí você tem o curso sendo colocado em prática, onde você é jogado no mercado e tem que dar resultado. Perfeito. Quando a gente diz assim, os resultados do Empretec, né? Tem um resultado financeiro? Tem. Legal, eu já vi pessoas, né, terem bons resultados com os exercícios que faz lá, porque fez um investimento, foi para cima, colocou uma meta, trabalhou para caramba. Eu vi gente que pagava o que ele teve de lucro, ele pagava a inscrição de mais 5 pessoas. Só com aquela brincadeirinha só lá? Só com aquele exercício de montar uma empresa e fechar essa empresa dentro do mesmo prazo ali. Só para treinar a prática dos comportamentos. Eu digo que o Empretec é um curso de marketing intensivo, né? Depois que eu fiz o Empretec, eu entrei na Faculdade Catedral para fazer o curso de marketing. E boa parte do que eu aprendi no Empretec a gente também colocava. Só que no curso de marketing com mais tempo, mais aprofundado, enfim. Agora, uma coisa relevante do seminário Empretec, ele te ajuda a se organizar melhor. Te ajuda a planejar, que é uma coisa que... Tem muito empreendedor que sabe o que quer, mas não planeja, não coloca no papel, né? Não se organiza. Isso. E Empretec ajuda isso. Ajuda isso. Cida, é um seminário que vai além do marketing, né? Você falou de marketing, aí você já veio falar do planejamento, a importância de se organizar. Porque, gente, o curso de marketing que eu fiz na Faculdade Catedral, ele envolvia a administração de empresas isso. também. Aí... Você pega um seminário que vai tratar a visão da eficiência, né? Análise de processos, você, dono do negócio, analisando como é que funciona a sua empresa, como é que você recebe um cliente, como é que você trata a demanda dele, como é que você entrega. Então, estudar fluxos, estudar comportamento de consumidor, como é que eu vou montar estratégia, né? Porque tem horas que a gente para no seminário e vai falar só sobre estratégias. Vamos pensar estratégia, porque tu tem que ter estratégia para convencer alguém para chegar ao teu negócio, estratégia para fazer com que a tua oferta possa ser melhor que a dos outros e ele queira comprar no teu negócio, na tua empresa, né? Então, isso é assim, de maneira organizada, planejada, como você bem falou, é um curso que vai mexer na parte comportamental. Sim. Do indivíduo. Porque muitas vezes você sabe, mas você não para, como você acabou de dizer, você não para para escrever, você não para para priorizar, você não para para pensar o que é mais importante para você. E aí fica só no pensamento. E aí tem gente que acha que o Empretec é só para empresário. Não é só para empresário. Músicos podem fazer Empretec. Eu, como jornalista, eu fiz o Empretec. Sim, já tivemos músicos. Eu fiz um curso de empreendedorismo faz muito tempo, né? Eu não sei se é... Não, se fosse o Empretec, você lembraria. Olha, os empretecos que estão me ouvindo aí, a gente nunca esquece, né? Porque é uma experiência, meu povo, que eu vou falar para vocês. É muito cabe intensa. Cabe a todos, né? Cabe a todos, assim. Quando se fala de empreendedorismo, muitas vezes a gente tende a falar só do dono de negócio. Não, mas aí tem o empreendedorismo do ponto de vista profissional. Então você vai conversar com o jornalista sobre empreendedorismo, cabe a ele fazer aquele cenário, o músico, o artista. Nossa, eu tive uma experiência, foi final do ano passado, um seminário. O cara é um artista, né? Diretor de arte, de produção, de teatro. E aí ele fazendo o seminário, ele falou: agora eu entendi porque foi que eu nunca concluí os meus projetos. Olha só. 3 meses depois, ele estava, como é que é o nome que se diz? Lançando, né? E estava, na verdade, estava acontecendo uma peça de teatro dele que estava guardada, que ele tirou do fundo do armário durante buscou o seminário. Buscou parceiros. E buscou parceiros, se articulou. E viabilizou. Foi o Hander, muito legal o que ele fez. E aí a gente percebe, assim, não é só para quem tem uma loja, para quem tem uma indústria,
Porque geralmente quem... é mais é pra quem é, o pessoal mais faz, é geralmente quem tem é dono de loja, essas coisas. Não, assim, em tese. A maioria, né? Oh, é, gente, tá, eu nunca vou esquecer. A gente tem que falar cada vez mais de empreendedorismo. Na parte de músico que falou. Para que todos se vejam isso, né? Todos se vejam nesse sentido. É um cara que mexe com produção cultural, né? É um artista. Você lembra do seu Augusto? 80 anos fez Empretec na nossa turma. Ah, na tua turma. Na minha turma. Ele estava botando aposentado. Era de minhoca, não era? Puro humus. Puro humus. Lembrei até dele. Até pouco tempo tinha para vender o puro humus. Ele faleceu. Ficou com a família. Não sei que fim que levou. Gente, tinha uma fazenda aqui perto da cidade. Experiência maravilhosa. É. Conviver com aquele senhor de 80 anos querendo aprender. E ele dizia que ele aprendia com a gente. Não era a gente que aprendia com ele. É porque, na verdade, Cida, no seminário todo mundo aprende com todo mundo. Você tá entendendo? Às vezes você vai aprender com você mesmo, porque você consegue colocar para fora nos debates algumas coisas que você mesmo tinha dentro de você e você não ouvia, né? E aí, essa hora do seminário é quando a gente diz a parte mais rica. É quando você pega uma pessoa de 80 anos, como o coronel... Era coronel Stokes. Era coronel. Maravilhoso. Uhum. Que saudade. Com 80 anos, pensar metas para 20 anos. Ele estaria com 100, né? Ali. E aí, ele diz assim, eu me vi com 100 anos. Aí eu digo, que legal esse seminário. É essa... Por quê? Porque vai dar o sentido dele viver. E aí você vai ouvindo as pessoas, essa troca, o aprendizado, não é do instrutor para o aluno. Não, o instrutor no seminário Empretec, tanto que o nome é facilitador, né? Ele aplica uma metodologia. E nessa metodologia, todo mundo conversa com todo mundo, troca suas ideias. Quem mais se expõe tem uma tendência de mais aprender, né? Por quê? Porque mais vai receber feedbacks, tanto dos facilitadores como dos colegas. E essa troca é que gera a grande riqueza e o aprendizado. Mas também ninguém vive só de falar, aí tem que sair para fazer. Tem que ir para a prática. Esse seminário ele acontece no mundo todo, Nival, um modelo internacional. É um modelo único. São 40, já é implantado já em 48 países, né? É uma metodologia desenvolvida pelas Nações Unidas, não é uma coisa do Nival, do Emerson, quando o Emerson atuava como facilitador, não. Isso é uma coisa, é uma metodologia das Nações Unidas, de um estudo, né? De um estudo, foi um psicólogo de Harvard, né? Aí juntaram esse psicólogo, que ele foi buscar como se comportavam as pessoas de grandes resultados. Músicos, profissionais, empresários, políticos, gestor público. Isso que eu ia falar, eu ia tocar público, nesse ponto não, também. Gestor público no mundo inteiro, né? Eles fizeram esse levantamento e foram percebendo que como é que essas pessoas agem, como elas se comportam. Foi daí que chegaram a essa definição de um curso que vai trabalhar o comportamento da pessoa. Porque o que faz a diferença é a maneira como você age e não o conhecimento que você tem. Não basta ter conhecimento, tem que ter atitude. Tem que ter a atitude de fazer, de conduzir, né? É uma sacudida, meu povo. Olha, eu tô lembrando aqui de quando eu fiz. O seminário ele é baseado em 10 características empreendedoras, né? Pesquisaram, chegaram a 90, foram juntando, porque tem muitas palavras que são similares, né? E aí ele foi transformado nesse curso. No Brasil, esse curso chegou em 1992, lá pelo Rio Grande do Sul. Aí vem a gestão pública, o Banco de Desenvolvimento do Rio Grande do Sul. Ao abrir uma linha de crédito, um dos critérios para avaliar a capacidade, né, do investimento da pessoa... Para saber se ia ter retorno. Porque banco não quer ficar com as suas garantias. Banco quer lucro. Quer lucro. Quer mais que o Nival se dê bem para ele ter lucro. Para o dinheiro dele, para ele poder rodar mais, né? Entendeu? E aí um dos critérios... se transformou no seminário Empretec. Chegou ali no Rio Grande do Sul, vindo da Argentina na época. Ah, foi? É. E aí como é que o Sebrae se apropriou desse... Isso, aí o Sebrae teve contato com isso lá no Rio Grande do Sul em 1993. E foram lá, foram participar, foram investir, foram olhando, acharam interessante. Aí as Nações Unidas fizeram uma rede com as Nações Unidas. E hoje, né, o Empretec está no país inteiro. O Brasil... se transformou numa referência, né? Os facilitadores do Brasil, quando precisa fazer ajustes de metodologia,
né, as transformações, até porque na época que você fez o seminário era 10 dias, hoje já são, é um seminário de 6, para se adequar mais à realidade do empresário e a própria dinâmica que os negócios vão tomando, né, do tempo das pessoas em si. E aí o Sebrae conseguiu, com essa capilaridade dele, chegar no Brasil inteiro. Em Roraima, existe seminário Empretec desde 95. Nossa! Eu era funcionário do Sebrae, eu trabalhava no Sebrae nessa 95. Época. 95? É, desde 95. Eu fiz, eu acho que foi o quê? 2002. Você fez em 2004. Foi 2004, foi por ali. Foi por ali, 2003, 2004, quando eu me credenciei como facilitador. Ah, foi por aí. Eu lembro que o Júnior tinha 2 anos, meu filho era pequenininho. O meu sócio lá na empresa foi o Thiago. Era o Thiago. Thiago, filho do seu Luiz Brito. É, filho do Luiz. Eu não lembro da empresa, Thiago. O que, que a gente aprontou mesmo, hein, Thiagão? Agora eu lembro de uma coisa. Um diagnóstico que eu recebi, porque a gente recebe um diagnóstico no final. Sim, os feedbacks. Eu, né, posso falar o meu diagnóstico, que eu tenho ele até hoje na minha vida, eu não consegui mudar. Se você quiser. Eu não consegui mudar. Gente, eu só corro riscos calculados. Não adianta. Tem uma metodologia lá que eles têm, que eu não vou falar agora, porque senão vai perder a graça do seminário e eu também não vou entregar tudo. Foi um diagnóstico meu que na hora eu não entendia, mas hoje eu, com os meus 45 anos de idade, eu percebo que isso é latente em mim e eu não consegui mudar, Queiroz. E é um diagnóstico que você pode chegar mais longe. Eu lembro das palavras de vocês, suas e do Emerson, que foram os dois facilitadores. Cida, você pode chegar mais longe, mas você tem que arriscar mais. E aí e aquela que tem medo de arriscar? Uhum. Como é que às vezes você faz? Se você olhar a sua trajetória de lá pra cá... Ah, eu calculo risco. Sim. Só no passado, que eu não calculei muito, não. Mas, no geral, na minha vida... Se você olhar... Eu calculei. Calculei, sim, Queiroz. Eu botava no papel, analisava as consequências. Sim. Mas ali contém risco. Porque, Cida, ao empreender, como você já fez, e você faz ao longo da sua trajetória, imagina, há quantos anos você... Tem o Quem é Quem como marca? 22 anos. Sim, foi logo depois. Foi. Foi logo depois. TV Ativa. Foi. Inaugurando aqui mesmo. É, a gente... É, era foi aqui, paralelo escolha, isso. Aqui pertinho. Era aqui. Aqui. Aqui na Wilson Folha. Wilson Barros. É. Companhia Limitada, era um monte de gente que tinha ali. Eu lembro de ti. Foi logo depois. Se você olhar... eu sempre brinco contigo, né? A sua lista de agradecimentos. Graças a Deus, obrigada. A lista meu de Senhor. Agradecimentos. Que ela cresça mais e mais, meu Pai Celestial. Obrigada, meu Deus. Eu sempre digo com você. A sua lista de agradecimentos é reflexo do que você empreendeu. Amém. Você está compreendendo? É o reflexo do que você empreendeu. E ao empreender, existe um risco, porque só em você colocar a sua pessoa em exposição, você já está correndo um risco. É verdade. Mas é calculado. Sim. Olha aí, Thiago. Mas qual é a amarração? Qual é a amarração? É que a grande diferença, que eu estou te dizendo, é que ser calculado não tem problema. O problema é que existe um risco. Sabe qual é? De não tentar. A sua ideia do quem é quem, como televisão, depois como rádio, né? Teve uma época com um jornal escrito. Foi. A gente passa um beijo para Paulinha. Né? Beijo, Paula Cruz. A sua experiência, você não iria medir se teve êxito ou não, se você não fosse correr o risco de fazer. Você está compreendendo? Entendi. Existe risco em tudo. Tudo. Tá? Agora, o pior risco o pior é você fazer. Não tentar. É você não correr atrás. Isso. É ficar inerte. Perfeito. É esse aí. Aí então, o Nival foi lá atrás, eu lembrei agora como foi que surgiu Quem é Quem. E o seminário é isso, são essas conversas sobre avaliação de risco, sobre estabelecer metas, sobre se organizar, planejar, né? E aí, a gente costuma brincar que aí no final tem os últimos comportamentos que vai tratar especificamente, e como é que eu faço para convencer? Olha, eu me organizo bem, eu estabeleço minhas metas, eu tenho vontade de trabalhar, mas eu não consigo convencer. Aí a gente vai falar só sobre poder. Poder de persuasão. É. A gente. Agora, isso que eu queria dizer, gente, o Empretec, ele é para todos. Ele é para o servidor público, ele é para o médico, ele é para o artista, ele é para o jornalista, ele é para quem quer mudar alguns comportamentos e ter mais resultados na vida. Olha só, no último seminário, nós tivemos em sala uma experiência interessante. 4 pessoas da área da educação. Tá?
Aí na metade do seminário, aí uma virou assim e falou: sabia que eu tô adorando essa história dessa empresa que eu montei aqui? Ela tá me ocupando, e pior, eu tô trabalhando com uma satisfação tão grande, eu tô ganhando. Olha aí! Aí eu digo, essa foi ferrada pelo bichinho. Já virou empreendedor. Na verdade, já era, né? Aí, se descobriu frente, ali, levou um empurrãozinho. Aí mais na frente, conversando com elas, aqui a gente vai conversando com todo mundo. Aí uma pessoa vira pra mim, uma dessas que estão na área da educação, dentro do Estado, né? Me marcou assim, quando ela falou... E eu descobri uma coisa agora interessante, que eu posso pegar essa coisa de empreendedorismo e levar para dentro da educação. Da sala de aula, é isso. Foi a Lena, ela falou, eu posso levar para a sala de aula, lá, eu posso levar para a gestão do meu departamento, eu posso levar para a gestão da escola. Eu falei, que bom. Aí ela falou, Nival, porque uma palavra que vocês falaram chamada indicadores para medir resultado de aprendizagem, né, de presença, de inovação. A coisa de que a gente fala hoje muito sobre inovação, sustentabilidade, que você tem que estar agregando palavras, temas novos, né? E aí ela conseguiu enxergar o empreendedorismo dentro do perfil da educação. E aí você fica olhando, que bom. Por quê? Porque você não consegue empreender sem ter educação. Tá entendendo? Você não consegue. E a transformação que a gente pode provocar numa pessoa ou numa sociedade através do empreendedorismo, ele obrigatoriamente tem que passar pela educação. É interessante essa reflexão que você traz agora, Nival. Agora, fazer com que através da educação se desperte o espírito empreendedor nas crianças. Uhum. Né? Porque assim, eu conheço vários empreendedores que não tem nem a quarta série. Sim. Tem um aqui que é podre de rico, ele sabe que eu já entrevistei ele, que não vou falar aqui. E ele me falou, Cidadão, eu fiz só até a quarta série. Uhum. Agora, ele é aquele empreendedor que já nasceu empreendedor, um negócio impressionante, né, Nival? São que chamados tem uns... fora da curva. Totalmente. Cira. Da população mundial, tem um estudo que deixa muito claro, é 3%. Antigamente, né, quando eu era moleque, as pessoas, a gente dizia assim, as pessoas que já nasciam com jeito, tinha tino para negócio. É ouviu isso falar mesmo. Eu tenho em casa, rapaz. Eu tenho um lá em casa, aí, um exemplar que o bichinho nasceu para negócio. Tem pessoas que já nasceram prontas. Elas precisam só ir a campo sendo e ao longo do tempo elas vão. E aí, os outros 97 são aí, as pessoas que necessitam que da educação, da formação. Curso, por isso que tem muitos cursos, muitas palestras. Né? Tem muitos profissionais auxiliando. Tem que oportunizar essas experiências. E o Empretec, ele proporciona tanto para esses 3%, que nós já tivemos dentro de sala, sim, um indivíduo de 3%. Seu Luiz Brito é um deles, né? Isso dá um trabalho danado dentro da sala, por quê? Dona Isabel Ticala também já fez, né? Já. Eles estão sempre pensando à frente. É. E os outros 97, você vai trazendo eles, né, na modelagem do comportamento. Isso para dizer que todo mundo tem uma competência empreendedora, uma capacidade de empreender. Precisa identificar. Precisa se identificar. Para isso que existe o seminário. Muito bem. O seminário proporciona esse encontro com a sua capacidade. Uma outra coisa que eu queria destacar é que ele também trabalha a resiliência, que é uma coisa que está faltando muito hoje em dia. Hein? Tem gente que desiste no primeiro percalço. Uhum, muito fácil, né? Aí eu costumo dizer assim, que grandes ideias desaparecem nas pessoas que não têm resiliência. As pessoas que desistem logo. Agora tem que ter muito cuidado, tem que saber perceber aonde você continuar persistindo, né? E tem momentos que você realmente tem que fazer de maneiras diferentes, encontrar outras formas, porque às vezes você não está obtendo resultado porque você está fazendo errado. E se você continuar atrás do mesmo objetivo, fazendo de outra forma, pode ser que você chegue lá. E aí a pessoa desiste no meio do caminho. Né? Muito comum numa nova geração que está surgindo, que preocupa, de certa forma, são as pessoas motivadas pelo que elas veem na internet, um unicórnio. Peraí. Todo mundo quer ter 1 milhão. Disso. Não, peraí. Vamos fazer assim? vamos ouvir o Thiago aqui? Vamos. O Thiago Amaral, uma música, porque isso rende um bloco do Quem é Quem. Thiago, o que combina aí? Que música combina com tudo isso que a gente tava conversando, hein? Mandar aqui um MPB aí, né? Bora lá, né? Vamos Thiago lá. Amaral, Opa. Bem-vindo. Obrigado, vamos lá. Um dia
dia vestido de saudade viva, faz ressuscitar casas mal vividas, camas repartidas, faz se revelar. Quando a gente tenta de toda maneira dele se guardar, sentimento ilhado ou de amordaçado, falta incomodar. Quando a gente tenta de toda maneira dele se guardar, sentimento ilhado ou de amordaçado, falta incomodar. Falta incomodar. Cadê a minha do Tim Maia? Agora? Bora. Bora. Já pega aí. Quando adoro o inverno chegar, eu quero estar junto a ti. Quando o outono voltar, eu quero estar junto a ti, porque é primavera. Te amo, é primavera. Te amo, meu amor. Trago essa rosa para lhe dar, trago essa rosa para lhe dar, meu amor. Hoje o céu está tão lindo, a chuva, hoje o céu está tão lindo. Obrigado. Thiago Amaral. Tim Maia era um grande empreendedor. O cara se mantou para os Estados Unidos, que queria aprimorar aí os conhecimentos musicais dele, né? Tu lembra dele? Sim. Lembra da história? Lembro da história. Não lembra da história? Vai assistir o filme do Tim Maia. Que herói, maravilhosa a história dele. É um dos artistas, assim. Agora se perdeu na droga. No MPB, né? Vamos olhar o artista. E aí você vê assim, né, a capacidade de expressar sentimentos, né, e gerar resultados, muito embora umas práticas... A verdade é que ele não tinha muito essa coisa de gerar resultados. Gente, ele tinha, mas não ele não tinha olhava talento pra dinheiro. Ele tinha vontade. O filme é maravilhoso. Outra dica de filme que eu tô dando hoje aqui. Você assistiu o filme dele? Eu só ouvi comentários. Nossa, ele atrás do Roberto Carlos, eles eram amigos, né? Na Tijuca e tal. Era coisa. Aquele documentário Por Toda a Minha Vida? O filme mesmo, eu assisti. O filme, né? Eu só o documentário, aquele Por Toda a Minha Vida. O filme Tim Maia, gente, é maravilhoso, é emocionante. E esse Tim Maia, ele batalhou, sabe, pra conseguir um espaço, negro, gordo, mas inteligentíssimo. E tinha conteúdo, tinha letra. A história é linda, vocês têm que assistir o filme do Tim Maia. Já é uma dica aí pra você que tá aí pensando o que vai fazer nesse final de semana. Eu adoro assistir filme, tá, gente? Agora eu gosto de saber da vida dos outros. Assisti outro dia o do Erasmo Carlos também. Que filme incrível, é outro que eu recomendo. Inclusive, já se prepara, porque você vai cantar uma do Erasmo hoje pra gente, tá, Thiago? Tem uma que acho que eu nunca mais ensaio ela, mas acho que dá pra me encantar. Qual um é? Pedaço, é a que se eu você gosto? Pensa. Aquela, se você pensar que vai fazer de mim... Eita, essa das antigas. Eu gosto daquela lá que foi o Jota Quest, se eu não me engano, que gravou. Que Além espera do... que a vida seja feita de... Não, os Titãs. Foram os Titãs? Não. Foram os Titãs. Preciso saber... Aí ele cantava Se o Bem e o Mal Existem, aí depois ele começou a cantar. Isso era Erasmo. Se o Bem e o Bem Existem. Ele não falava mais essa palavra mal. Amém.
Amém. Então vamos lá. Prepara aí, Tiagão, que já já a gente volta. Meu amigo Nival Queiroz está aqui hoje falando de empreendedorismo. E eu vou pro intervalo comercial. Já já volto com o seu Quem é Quem aqui na Folha FM. Beijo pra Samara Massafera, sua lindona, tá na nossa audiência. Um beijo pro Jardel lá no Cantar, também pro pai do Jardel, seu José. E um beijo pro Didi lá no Apiaú, pra Madalena Aragão, sua lindona. Também pro seu Vitor Alves. Já já a gente volta. Você está ouvindo a rádio que fala com Roraima. 100.3. A Tenda da Uva se consolidou em Roraima como a principal atacadista de frutas, legumes e verduras. Trabalhamos com produtos nacionais e importados, primando sempre pela mais alta qualidade. Uma boa saúde começa com uma boa alimentação. Tenda da Uva, Avenida Venezuela, número 2995. Fale conosco pelo nosso WhatsApp 99119-8218. Jorge Everton em ação. Todos os dias eu trabalho por um estado de Roraima que seja melhor para todos. Eu faço política visitando cada município, cada vicinal, ouvindo de perto as pessoas e construindo ações que levem a qualidade de vida. No orçamento de 2023, destinei quase 5 milhões em emendas parlamentares para os municípios de Iracema e São João da Baliza. Recursos que devem garantir aquisição de medicamentos, insumos médicos hospitalares para atender unidades de saúde, construção de alojamentos em Vila Olímpica, construção de uma praça em bairros do município de Iracema, aquisição de viatura, coletes à prova de bala e aparelhos de choque para atender a Guarda Municipal de São João da Baliza. Ou seja, são recursos que melhoram a vida da população do nosso estado. Eu tenho feito isso a cada ano, destinando emenda para municípios diferentes, buscando esse atendimento geral do estado. Afinal de contas, nós fomos eleitos para representar o povo e a sociedade do estado de Roraima. Jorge Everton em ação. O loteamento Caboraí, juntamente a Recel Incorporadora e Amazônia Imóveis, agradecem a todos os nossos clientes pela confiança em um dos maiores empreendimentos imobiliários que Boa Vista já viu. Mais de 4.000 terrenos vendidos, recorde de vendas em todas as etapas, com 100% dos terrenos vendidos. Atendimento de responsabilidade e compromisso com os nossos clientes. Venha conhecer o loteamento Caboraí. Seu lugar de investir, construir e morar é aqui. Alô, parceiro do comércio, alô, alô, empresário. Já são 32 anos ajudando no trabalho. De mãos dadas, você sabe, a gente vai além. Com o sistema Fê Comércio, você sabe que tem mais atenção e mais saúde, arte e diversão. Educação profissional para a sua formação. Mais atenção e mais saúde, arte e diversão. Você acredita no comércio local e o sistema Fé Comércio acredita em você. E quem fala é o deputado Zé Haroldo Catedral. Já ultrapassamos 100 dias de mandato e estou honrando a missão em Brasília. Me tornei vice-presidente da Comissão de Defesa dos Direitos da Pessoa com Deficiência. Sou autor de 12 projetos de lei de relevância nacional, tendo PL 214/2023 apensado e aprovado, tornando o laudo com diagnóstico do transtorno de espectro autista com validade indeterminada. Estou presente em reuniões de bancada e mantendo relacionamento entre os ministérios, onde já articulei a liberação de mais de 14 milhões em emendas para Roraima. Estamos apenas começando. Acompanhe minhas redes sociais, @ZeHaroldoCatedral, e acompanhe um trabalho de resultado. Pare tudo que você está fazendo e aproveite a oportunidade de vendas do loteamento Manaíra 3. Venha tirar o sonho do papel e conquistar o seu lote na região que mais cresce em Boa Vista. Entrada parcelada em 1 mais 3 vezes, com parcelas a partir de R$315. E financiamento em até 180 meses. Tudo isso sem consulta ao SPC Serasa. Loteamento Manaíra 3. Vendas Amazônia Imóveis. 99905-4207. O período das chuvas está de volta. E com ele, cresce o risco de enchentes, rompimento de barreiras e acidentes, como afogamentos e choques. Mas o governo de Roraima, por meio da Defesa Civil e Corpo de Bombeiros, está pronto para atender ao seu chamado. Faça a sua parte, evite áreas com risco de alagamento e procure um local seguro contra raios. Emergências, ligue 193. As águas passam, a vida fica. Governo de Roraima.
Farima Rentacar é a empresa que vai estar 24 horas à sua disposição. Temos a frota mais nova e moderna de Boa Vista. Disponibilizamos de diversas tarifas para sua locação, seja ela diária, quinzenal ou mensal. Você também pode fazer a reserva online. E se estiver chegando de viagem, nós te buscamos onde você estiver. Farima Rentacar, Avenida Mário Homem de Melo, 4203, Buritis. Logo no primeiro dia do seu mandato, o deputado estadual Marco Jorge protocolou na Assembleia Legislativa 10 projetos de lei e indicações ao governo do estado que visam o incentivo e o fortalecimento da nossa cultura, do esporte, que ganhará uma lei de incentivo, e do Corpo de Bombeiros com a realização de concurso. Ações que beneficiam diretamente o cidadão, como o projeto que concede 10% de desconto no valor do IPVA pago em cota única, também são prioridades para Marcos Jorge. Acompanhe nossas redes sociais e fique por dentro da nossa atuação parlamentar. Marcos Jorge, mais por Roraima, mais por você. A rádio das pessoas que amam Roraima. 100.3. Músicas, entrevistas, bate-papo descontraído na Folha FM. Isso é Quem é Quem. Estamos de volta com o seu Quem é Quem aqui na Folha FM. Dearlo Lacerda tá vindo pra cá, não acredito não. É sério, é, Thiago? Não. Ah, tá. Não. Tu que me falou que o Dearlo tá vindo pra cá, que ficou com ciúme que tu tá aqui hoje. Será? Um beijo pra ele. O cara é parceiro. Ele que é o Renato Russo do Lavrado, canta como ninguém. Eu Renato vejo ele, Russo, eu falo, o Renato Russo não morreu. Né? Cara, e, Thiago, o que você vai fazer pra gente daqui a pouco? Porque agora eu vou bater um papozinho com o Nival. Mandar um pop rock agora, né? Mandar um Kid Abelha aí, especialmente pra você, a música. Kid Abelha, qual é? Aquela Como Eu Quero. Eita, olha. É, até que eu gosto. Olha. Eu gostava da Paula Toller. E como envelheceu bem a Paula Toller, né? Bens a Deus. Tá bem conservada ela, né? Tá. Nossa, olha, dica aí pras mulheres que estão como eu, já assim na fase, depois dos 30, né? Gente, a Paula Toller envelheceu bem e ela não faz quase nada. Ela só existe e se cuida, tá? É, nada de exagero, a mulher tá linda, linda, linda. A gente olha pra ela e a gente vê a Paula Toller ali. Ela não mudou. Não mudou. É o tipo de identidade aí que eu defendo, viu? Nival Queiroz, tava lembrando dos empretecos famosos de Roraima, é? Tava aí. Você começou no último bloco, a gente tava, né? Aí falou do Luiz. Seu Luiz Brito, Dona Isabel de Calma. Apaixonado pelo empreendedorismo, né, o Luiz. Aí você vai vendo assim, as referências, né? Tem Luiz, tem Isabel. Pessoal lá do Arroz, o Fátio. É, também fez, seu Genô. Seu Chaim. Doutor Chaim também. Gente, só os tops. É um monte de pessoas que você vai olhando, aí você vai olhando assim, recente, você tem aqui o nome do Hander, né, na parte do teatro, e outro dia eu tava... Sabe que o doutor Chaim é médico, né? Médico. Ele é um médico empreendedor. Empreendedor. Uhum. Que há muitos anos atrás, a Mega Farma era o shopping. É verdade, foi o nosso primeiro shopping. Cidade, né? Você queria passar tempo, ver alguma coisa diferente, alguma coisa nova, você corria lá. Isso mesmo. Né? Tinha de revista a medicamento. Ai, que saudade das revistas, né? Meu Deus do céu. Agora, você colocou, Nival Queiroz, uma preocupação, quando a gente encerrou o bloco anterior, com a questão das redes sociais, que acabam glamorizando muita coisa, né? E criando mitos de que dá para ficar milionário do dia para noite, e incutindo isso na cabeça dessa juventude, que muitos acabam percebendo que tudo isso é fake, mas outros acabam caindo nesses contos e aí perdem muito dinheiro porque fazem aplicações erradas. Enfim, esse mundo de ostentação das redes sociais te preocupa, Nival? A gente tem que ter um cuidado. Né? Um cuidado assim, existem os investimentos digitais, né? Então, grandes empreendedores que estão no mundo digital, ok, pessoas que foram lá e investiram nas suas, né, em criar plataformas, né, para disponibilizar venda de passagem, para disponibilizar espaço para anúncios, não sei o que, uma série de atividades, né, que estão gerando resultados mesmo, né, que tá de fato, e vem mudando até uma forma de você administrar determinados negócios. Mas não quer dizer que o mundo deixou de ser o do dia a dia, do olhar nos olhos das pessoas. Então, existe uma série de negócios, de contatos presenciais, pessoais, em que
existem as oportunidades e as pessoas estão muitas vezes migrando para o negócio digital na busca de um resultado imediato. O imediatismo em si pode estar fazendo com que boas oportunidades desapareçam, bons potenciais investidores também desapareçam por desistir rápido, por não ver o milhão, a história que eu falei do unicórnio, por não ver aquele milhão vir tão rápido. E aí é onde me acende uma luz. Nem todo mundo é o cidadão que vai ganhar o seu primeiro milhão de dólares. Nem todo mundo é o Mark Zuckerberg, não. Nem todo mundo é o Elon Musk. Não. Só são eles, meu povo. O Bill Gates, ele demorou muito, viu, pra chegar onde ele chegou. Esses outros, esses fenômenos atuais, lá o Jeff Bezos da Amazon. Da Amazon. Esses caras, assim, dessa nova leva de bilionários, eles ficaram ricos, assim, de uma forma muito rápida. E aí tem uns alertas que vão mostrando. Você percebeu como aconteceu no começo desse ano, a quantidade de cortes de que essas empresas estão tendo. Começaram a fazer nos seus investimentos, demissões. Por quê? Porque eles estão se ajustando a uma realidade, né? E estavam investindo horrores, né, no Second Life, no mundo virtual. E aí apareceu a inteligência artificial, o ChatGPT, esse monte de coisa aqui, que está mudando a trajetória dos negócios digitais. E aí você vê que o movimento é muito rápido. E aí a gente tem que olhar e dizer assim, peraí, calma. Tem uma série de outras oportunidades que estão aqui no dia a dia. Tem as oportunidades físicas. Tem aquele café que você quer tomar. Isso. Tem aquele supermercado que você quer fazer. A roupa que você precisa usar. Não é o mundo virtual que tu tem que comprar roupa no mundo virtual, mas tu vive lá. Tu tem que focar no que está aqui, né? O que eu venho sempre dizendo assim, olha, muito cuidado. A gente não pode também ignorar a existência do mundo digital como meio de comunicação, de divulgação, de chegar a um cliente mais rápido. Né? Use suas plataformas, mas mantenha a percepção do teu negócio físico. Não é à toa que o que se falava antigamente de que as lojas físicas estariam desaparecendo, né? Elas estão voltando, pelo contrário. Eu sempre costumo dizer assim, pega um carro e vai andar na nossa cidade. Sabe que eu acho que a pandemia ela veio para dar uma sacudida também nessa parte, Queiroz. Estava tudo muito digital e virtual, você queria comprar alguma coisa, muita gente optava por fazer compra pela internet. Quando a pandemia te cerceou de comprar alguma coisa fixa, te despertou uma vontade de sair para comprar e você não podia ir. Claro. Aí agora, com o fim da pandemia, a gente está vendo as pessoas muito ativas, né? Nessa parte de comércio físico. Não é à toa que outro dia eu estava vendo um anúncio lá no Instagram, na internet, né? Pessoa vendendo um curso de como atender. Ah, que legal. Então, tá vendendo um curso de atender e como reter cliente na loja. Que bom, né? Quer dizer que as pessoas estão indo às lojas e você tem que capacitar o indivíduo para atender bem o público. Para atender bem, para entender da política da empresa, para entender das formas de pagamento. Que coisa legal. Então, quer dizer que o atendimento não é só eletrônico. Ou seja, você que está pensando em investir, você não pode fechar a sua visão. Você tem que estar abrindo a visão para todas essas possibilidades, né? Tanto utilizando o meio digital como o meio presencial. Porque as coisas ainda se resolvem muito aqui no dia a dia. No dia a dia, no físico. Essa questão de atendimento, Nival, é interessante também a gente abordar. São técnicas e comportamentos, né? Esses dias eu vou até mandar um beijo pro pessoal lá da loja Perim. Eu precisava comprar uns potes, né, para guardar biscoito. Parei lá na Perim. E aí, eu não lembro o nome da vendedora, gente, mas nota 10 para aquela moça. Porque ela me deixou muito à vontade. Ela só disse assim: se a senhora precisar de alguma coisa, a senhora me chama, eu estou bem aqui. E me deixou à vontade. Aí eu olhei o que eu queria e aí quando eu precisava tirar alguma dúvida, eu ia com ela. Quando tem lugares que você chega e o vendedor fica no teu encalço, parece a tua sombra. Aí você quer, eu sou aquariana, eu sou livre, eu gosto de liberdade, eu não gosto de ninguém grudado em mim, eu sou gêmea, eu já dividi a barriga da minha mãe com a minha irmã, eu não gosto de ninguém grudado em mim. Eu fico muito irritada quando eu tô querendo comprar alguma coisa que o vendedor tá ali colado, Thiago. Eu não aguento isso. É porque os vendedores... Não gosto muito disso também, não. Os vendedores... Vendedor carrapato, não! Mas é porque as pessoas estão treinando o vendedor, sabe para quê, Cida? Para perceber qual é a melhor forma de guiar a sua compra.
Se é deixar você só. Ah, eu prefiro. Sim, você. Eu acho tão elegante. Acontece que existem estudos que dizem que tem pessoas que vão até uma loja e nem sabem o que elas desejam comprar. E aí ela compra quando ela vê, quando é apresentado para ela, quando é... Você está compreendendo? Mas então, aí o que, que a vendedora fez comigo? O vendedor, ela percebeu. Maravilhosa ela. No final ela falou assim, você viu que esse pote que você comprou tem um que é menor? Aí ela acabou me vendendo dois, que eu queria comprar só um. Foi Mas treinada. Na sutileza, na elegância, na cordialidade, sem pressão. Foi treinada para perceber os vários tipos de pessoas que entram naquele estabelecimento. Tá? E tem pessoas isso é treinamento mesmo? É treinamento. Tá? É seu Vitor Perinço está treinando bem essa equipe. Você pode ter viu? Certeza. Tá? E aí, sem contar que a pessoa vai, ao longo dos anos, ela vai adquirindo habilidades mesmo que bate o olho quando a pessoa fala. Né? Tem pessoas que você chega para cumprimentar, só falta pular em cima de você e não tem outros que mantêm uma distância. Correto? Verdade. Ali você já começa a entender quem é quem. Na hora de fazer o seu atendimento, né? Tem pessoas que só conseguem conversar com você se te dá um toque, pegar em você, se... É um toquezinho, é verdade. Já tem outros que já mantém a distância ali, distância. E pronto, não tem negócio, né? E aí ali você vai começando a dirigir a forma que você vai atender o indivíduo. E tudo isso reflete no resultado da empresa. Claro, porque você tem um produto, mas você tem centenas de pessoas que vão até aquele ambiente. E cada pessoa tem o seu perfil. Né? E aí os treinamentos mostram uns grupos de perfil, né? Para que você, como o atendente, o vendedor, possa perceber e se comportar. E aí cabe ao empreendedor, dono daquele estabelecimento, investir em educação, nesse caso, sobre atendimento, dar curso de relações interpessoais, uma série de coisas que vão capacitar aquele indivíduo a perceber. Agora, é importante a gente destacar também a questão do relacionamento com o seu cliente. Que é bom você ter. Eu tenho contato com algumas vendedoras que quando chega alguma coisa que elas sabem que vão me agradar, elas me mandam. Eu vou dar um exemplo. Tenda da Uva, meu parceiro aqui. Um beijão pro Renê. Essa semana o Renê recebeu lá Uva Itália, ele sabe que eu gosto. Olha o que chegou, Cida Lacerda, né, Renê? Aí despertou o quê? A minha vontade de ir lá e comprar minha uvinha. Então, agora que a gente fala dessa questão de relacionamento, o WhatsApp é uma ferramenta, assim, que eu acho fantástica para esse dia a dia de vendas, Cida, né? Cida, lá dentro do seminário, a gente costuma brincar pra caramba, dizer assim, o que é mais fácil, né? E o que pode ser melhor para uma empresa? E o que pode ser horrível para um negócio? É fácil conquistar? Uhum. É difícil para manter? É. É mais caro para trazer de volta? Você está compreendendo? Sim. Esses três pontos vão encaixar no que a gente chama, olha, nós temos que desenvolver estratégias de relacionamento com o cliente. Primeira regra básica. Que eu sempre costumo dizer para as pessoas, cuidado, você não trate cliente como número. Trate cliente igual esse exemplo que você deu agora. O que é que você achou legal? Que ele chegou um produto, lembrei da Cida. Primeiro começa com esse sentimento. Nossa, lembrou que eu existo, que legal. Você não é um número, você é uma pessoa. Você está compreendendo? E ele conhece o que eu gosto, né? Quando você começa a apropriar valores às pessoas e trazer esses valores para dentro da sua empresa, é porque a sua empresa está começando a desenvolver essa vontade, essa capacidade de querer se relacionar com o cliente, ela identificar que você realmente é cliente dela. E fidelizar. E aí começa a conhecer, né, do que gosta, né, qual é a época que mais compra, quantas vezes compra. Esses dias eu estava atendendo uma cliente, num trabalho de consultoria, e aí eu digo, vem cá, e o que é que você faz, né, a gente... Como técnico, às vezes a gente usa, né? Qual é a estratégia? Qual é a técnica? Ela falou, tem umas pessoas que compram comigo aqui todo mês. Para essas daí, todo ano, quando é aniversário, eu tenho o quê? Um mimo. Aí eu não aguentei, né? O mimo, é isso mesmo. Não é que eu vou dar desconto, não sei o quê. Não, eu dou, é um presente, reconhecendo ele. Você está compreendendo? É. Por quê? Porque a maioria das pessoas se preocupam em querer dar
desconto. Eu gosto do desconto. Vale. Né, Tiago? O que vale como relacionamento é a lembrança de uma coisa diferenciada e especial. E, que vai, e você está percebendo ali que pô, desconto, quando você dá um muitas vezes está embutido no exatamente. Preço. Exatamente. E aí não te não, deu é, nada. Essa reflexão se traz. E o mimo, a empresa teve ali um custo para te ofertar algo em retribuição à sua fidelidade. Pode parecer com você, que pode se identificar com você. Você está compreendendo? Total. É, mas... Eu vou comprar alguma coisa em algum lugar, a primeira coisa que eu pergunto é se eles dão desconto. É. Tu gosta de desconto também, né, Tiagão? Mas... Eu gosto. Ontem aí foi uma luta. Um monte de desconto que está embutido no preço. Não, eu... Porque a cultura do brasileiro de pedir desconto. Tem lugar que brasileiro, quando olha, é brasileiro, o cara já vem. Porque geralmente eles dão um desconto mais quando vem com a história tá de com desconto. Preço mais bem acessível. Por né? que, que a gente é assim, né? E assim, os nossos exemplares mais novos também são assim. Ontem eu fui comprar uma bola com o Zé Luiz, foi meia hora moído lá na loja, ele querendo desconto. Tiagão, tem uma música pra combinar com esse papo agora? Uma música aí, bem uma, pra cima? Tem uma bem lenta aí, mas... Qual é? O Kid Abelha que eu falei. Ah, é aquela do Kid, é? É, vamos lá. Bora lá, então. Diz pra ficar muda, faz cara de mistério. Tira essa bermuda que eu quero, vou ser sério. Dramas do sucesso, mundo particular. Solo de guitarra não vão me conquistar. Eu quero você como eu quero. Eu quero você como eu quero. O que você precisa é de um retoque total. Vou transformar o seu achuque em arte final. Agora não tem jeito, cê tá numa cilada. Cada um por si, você por mim, mais nada. Eu quero você como eu quero. Eu quero você como eu quero. Longe do meu domínio, cê vai de mal a pior. Bem que eu te ensino, vamos ser bem melhor. Longe do meu domínio, cê vai de mal a pior. Bem que eu te ensino, vamos ser bem melhor. Muito bem, Tiago. Tiago, tá preparando aí a do Erasmo Carlos? Eita, pô, você me pegou, mas eu vou tentar aqui, né? Peguei nada, menino. Quem sabe faz ao vivo. Medo de errar aí. Nirval Queiroz. Vamos falar das inscrições para o Empretec? Vamos lá. Vamos? Agora ou depois do intervalo? Não, pode ser agora. Agora. Tu tá doido pra ir embora, né? Nem almoçou, Nival. Tudo bem, vou já te liberar, Nival. Então, as inscrições podem ser feitas... No Sebrae. Vamos, né? Deixa eu pegar aqui, eu anotei o endereço. Uhum. Né? Na loja eletrônica, na loja digital do Sebrae, rr.loja.sebrae.com.br/Empretec. A pessoa vai fazer a inscrição dela e ali mesmo já vai ser agendado o dia da entrevista dela pela inteligência fazer artificial. Fazer essa inscrição aí não garante a vaga no Empretec. Não, ele vai ter que passar, né, pela triagem. Fazer a entrevista, que é uma espécie de triagem, e aí vem um comunicado a ele que ele está apto a fazer o seminário. Padrão Harvard, né? Porque foi lá que foi criado, foi Harvard, não? É. Não, o psicólogo David McNella era professor em Harvard. Ah, é padrão titular, né? É. E quanto custa o Empretec esse ano, Queiroz? É um investimento de R$1.000. R$1.000. R$1.000, tá? É um investimento. Pode parcelar? Pode parcelar, tem uma política de vendas do Sebrae, né? Quando um Empreteco... indica uma pessoa, tem um percentual maior. Tem toda uma política estruturada que o Sebrae criou, né, para privilegiar inclusive a categoria dos empreendedores. Olha só, tá? Então você que está aí. Se não me engano, eu acho que o Empreteco, que você chega lá e foi indicado pelo Empreteco, ele paga 750, acho que é 25% de desconto. Desconto bom. É uma coisa assim. Por que isso? Porque cada vez mais as pessoas estão indicando, né? É um seminário em que, por exemplo, assim, os casais, marido, mulher, não fazem juntos,
Eles fazem um de cada vez. Ah, é verdade, casal não pode fazer junto. Sócios não fazem juntos, fazem um de cada vez. Por quê? Porque mexe com comportamento. Pode dar treta. Pode. Pode acontecer. Ah. É, porque as pessoas vão se conhecendo, né? E aí gera muito debate. Muitas vezes você se depara com situação em que só você sabia que fazia aquele tipo de coisa e ali ficou público para aquele ano. Tipo, eu só sei correr riscos calculados. E agora todo mundo que tá ali sabe. Uhum. Certo? Por isso só. Então tem alguns tratamentos que tornam esse curso um curso diferenciado. É um investimento que a pessoa faz. Eu costumo dizer um investimento muito barato, muito econômico para a quantidade de aprendizado. Né? E como eu ouvi de uma pessoa que está montando um pet shop aqui na cidade, ela fez seminário turma 101, novembro do ano passado. E aí ela falou assim, eu pagaria até 3 mil, 4, porque o que me economizou de tempo, né, para eu identificar o que eu queria, para eu decidir o caminho que eu queria levar, né? Ela falou, eu estava com 30 anos buscando umas respostas, por que faltava para eu empreender. E ali ela teve a resposta. E ela encontrou lá. Deixa eu colocar aqui o áudio do Sandro. Beijo para tu, Sandro. Boa tarde, Cida. Tudo bem? Obrigado aqui ouvindo aí essa entrevista e curtindo esse som ao vivo aí. Muito bom, muito bom mesmo. Parabéns aí pela entrevista. E esse cantor aí, tá bom? Boa tarde a todos, fica com Deus. Beijo, Sandro. É o Thiago Amaral. Thiago, tá tocando aonde, hein, Thiago? É, no momento tocando mais em festas particulares, né? Mas aí eu, de vez em quando, pessoal, desde a primeira vez que eu vim tocar aqui no seu programa, e convite não tá faltando. Ah, é? Benza a Deus. Emissora de televisão. Thiagão, tu toca tudo. É, MPB, sertanejo e rock. Sertanejo e um rock. Rock nacional. Uhum. E o que o povo pede mais? É o sertanejo. Sertanejo. Um dia desse toquei na distribuidora Geladão, aí eu tava tocando pop rock, as pessoas gostaram, né? É. Mudei um pouco o protocolo, né? Tudo é questão de apresentar o produto. Entendeu? Aí tem um cantor também que sempre tá me ajudando muito, que tá sendo um mentor, é o Edir Rangel. Cantor, ele me ajuda muito. Toquei uma confraternização que ele fez, que ele tá arrecadando dinheiro pra ir pra Goiânia, né? Pra seguir a carreira lá. Ele é sertanejo? É sertanejo, ele. Aí eu mandei sertanejo, mandei pop rock, as pessoas... Não, eu fiquei preocupado também porque lá, onde eu estava, o pessoal tava querendo tocar... Falei, Edi, mas aí lá é sertanejo e tal, que eu quero mandar um pouco do meu trabalho, né? Não, toque, faz teu trabalho e pronto. Aí eu comecei a tocar MPB, pop rock, e o pessoal gostaram. Tiago, você aprendeu a tocar e a cantar com que idade? 11 anos. Pequenininho, já descobriu aí o dom. É, a melhor incentivadora da minha vida mesmo foi a minha mãe. Minha mãe foi a maior incentivadora, né? Se não fosse minha mãe, não era música, acho que era outra coisa aí na vida, né? Você é daqui de Roraima mesmo, Eu Thiago? Sou de Goiás. Ah, do Goiás. Só que eu fui criado aqui. Eu moro aqui desde os 2 anos de idade. Ah, então tá mais pra cá do que Macuxi pra lá. Sou Macuxi mesmo. Tá mais pra Macuxi, então. Só misturado aí, minha mãe é maranhense, meu pai é mineiro aí. Só mistura doida. E você nasceu em Goiás. É, eu nasci em Goiás. Lá eu sou de Araguaína. Olha só, bem-vindo então desde 2 anos de idade aqui em Roraima, né? Já é mais roraimense, nem vou dizer bem-vindo não. Queiroz tá de onde? É daqui, né? Eu sou de Porto Velho, a minha família toda é daqui. Eu nasci em Porto Velho, em Rondônia. Como assim? Eles estavam lá, eu nasci lá. Estavam passeando, aí tu nasceu lá, Queiroz. Estavam morando lá. E cadê a sua esposa maravilhosa, que eu amo muito, estou com saudade dela, que quando ela vem no meu programa, nossa, hashtag gosto demais, doutora Caterine Saraiva. Tá na área, tá advogando. Tá. Ela aposentou, né, como isso, delegada, agora tá advogando. Tá advogando. E auxiliando bastante as pessoas com... Eu tava outro dia falando, olha a quantidade de gente que olha o que você escreve, né? Ela falou, pois é, né? Nessa linha de defesa dos direitos das mulheres, essa coisa toda, é bem legal. Bem interessante que ela... Pra onde ela tá querendo dirigir a advocacia dela. Que maravilha, chamar a doutora Caterine pra vir aqui, que eu amo demais essa maravilhosa. E ela gosta de vir falar aqui, ela veio, acho que uma... Veio, dia desse ela veio, foi na Semana da Mulher que ela veio. Mas já faz tempo, né? Tá bom de vir de novo. Pode chamar, ela vai vir com o maior prazer. Gosto muito, Queiroz. Ela fez o mesmo comentário que o Thiago. Qual? Né?
Um monte de gente que ouve quando eu fui lá na Cid. Ai, que amor! Até as apresentadoras ficaram com ciúme quando eu vim tocar no seu programa, né? Fala a mesma coisa. Toquei na TV. Não sei se é permitido falar, TV Cultura. Pode, pode, nossa, corre, irmão. A Angélica Santiago e a Brena Lorena ficaram com ciúme. Essa menina tem ciúme de mim, beijo pra ela. Tocaram na Cida, né? Que não sei o quê e tal. Sim, poxa, irmão. Depois que eu toquei aqui eu no Quem é Quem. Eu sou a titia delas, né? Depois que eu, a primeira vez que eu vim tocar aqui no Quem é Quem, e graças a Deus as coisas começaram a dar certo, né? Isso. Graças entendeu? A e Deus. E quero agradecer você aí, você que é meu incentivador aí. Imagina, eu fico muito feliz de ouvir, sabe? Apadrinhou aí. Eu falo que a gente faz esse programa com muito carinho. Eu sempre trago pessoas boas aqui, pessoas que têm, sabe, algo a acrescentar na nossa vida. Que não vida. Seria da gente músico, né? Assim, vocês, né? Nós dependemos de vocês pra gente mostrar nosso trabalho, exato. Né? Apesar de o tempo ser curto, mas importante que a gente ei, mostre, tu ficou né? Uma hora hoje aqui, então hoje não reclama de tempo. Não, não tô reclamando de nada, não. Eu digo assim porque é tempo até pra vocês também, né? Eu digo até pra vocês também, que apresentam também, né? Olha, tu ficou mais tempo aqui do que o Vanderlei Andrade. Vanderlei não foi, eu digo que o Vanderlei ficou... Andrade é outro patamar, né? Não, todo mundo aqui recebe o mesmo não, carinho não, assim, eu digo, gente. Ele é o cara cantor de A Nacional, né? Eu sou um... Você vai chegar lá. Se Deus quiser. Vamos que vamos. O Vanderlei veio aqui numa sexta-feira também, o estúdio tava lotado, eles pediram pra vir de última hora, só eu que vim, ano passado eu tava tentando retomar minha carreira, só que eu tive um acidente grave na época, né, eu recebi, tinha recebido proposta pra me tocar fora daqui, entendeu, no exterior mesmo, eu tinha proposta pra tocar em Portugal, olha. Em Goiânia, só que eu tava tudo, mas eu ia tocar só pop rock, só que aconteceu esse acidente, um acidente gravíssimo, né. Eu fiquei internado. Nossa, passei Thiago. Pela aquela situação meio complicada, né? Fiquei desanimado, me deu aquela depressão, queria desistir, pensando que não ia mais andar, fiquei na cadeira de rodas, cheguei a passar por esse processo. Não sei se eu vim aqui a primeira vez, eu tava até de muleta, com o lado foi. Da muleta. Ainda não larguei a muleta totalmente, mas tô começando a largar. Mas agora tá. Tá, tô melhor da vista que eu tava, né? E aí eu ia retomar, só que aconteceu esse problema. Mas graças a Deus, depois que eu retomei e graças a Deus, Deus tem me abençoado demais da conta. Amém. Tá dando... Deixa eu botar um áudio aqui que chegou da minha amada Madalena Aragão, sua lindona. Vamos lá. Oi, Cida, boa tarde. Cida, eu sempre digo pra todo mundo que você é pé quente. Todo profissional que você traz aí, a gente pode confiar. E como você sabe, os médicos já passaram por aí, todos que a gente precisou, graças a Deus, foram muito bem atendidos. Aí eu ouvindo esses dias todo o Thiago mandando mensagem que vinha no teu programa e eu doida pra ouvir o Thiago cantando. Porque esse ano, em dezembro, nós vamos completar 40 anos de casado. Olha! De Esmeralda. E ano que vem, eu vou completar 60 anos de vida. Ai, eu tava doida que o Thiago tocasse música do Roberto Carlos. Mas, tudo bem. Ele é muito talentoso. Tô gostando muito obrigado. Das músicas dele. Gosto muito do Tim Maia, ele já cantou música dele. Aí, então, Cida, um beijo grande pra você. Ótimo final de semana pra todos. Que Deus abençoe com muito sucesso você amém. E cada um dos profissionais que você traz aí no seu programa. Amém. Beijo, minha linda. Um até beijo. Segunda. Beijão, Badá. Agora, Thiago, tu viu aí que ela deu uma indireta. Tem um eita, monte de festa aí, só que tem bora. Que ser com o Roberto vamos, Carlos. Vou mandar um aqui, vou tentar. Aí vai, manda, conquista manda, essa cliente, vamos hein, lá, Queiroz. Porque, aí, ó. Né, oportunidade é pra cima vez. Vamos lá. Se eu errar aí, pessoal, me perdoa. Não, tem duas festas, né? Casamento. Festa de casamento é o aniversário dela. Se você pensar que vai fazer de mim, olha, o que faz com todo mundo que te ama. Acho bom saber que pra ficar comigo vai ter que voltar. Você tem a vida inteira pra viver e saber o que é bom e o que é ruim. Acho bom pensar depressa e escolher antes do fim. Daqui pra frente tudo vai ser diferente. Você tem que aprender a ser gente. Seu orgulho não faz nada. Nada você não sabe e nunca procurou saber.
gente ama é pra valer. É bom é ser feliz e mais nada, nada. Bem, é isso aí. Tiago, qual é o teu contato, Tiago Amaral? É, meus telefones, eu tenho dois telefones, né? É, meu é 99118-8456 e tem o 99146-7655 e tem minhas redes sociais, que é no Facebook, é Tiago Amaral Gomes de Santos e meu Instagram é Tiago Amaral Cantor 21. Tiago Amaral Cantor 21. Século 21, né? Total. É porque eu botei 21 porque eu completo no dia 21 de julho, né? Aí eu botei 21. Ah, lembrar seu aniversário, dia, né? Dia, eu vou querer meu presente, tá? Gente, deixa eu registrar aqui a mensagem da Samara Massafera. Um beijo pra ela. Ela disse: Cida, hoje é o Dia Internacional da Prostituta. Uma profissão muito difícil, que sofre muito preconceito, mas que nós não podemos deixar passar essa data, que é uma data de reflexão. Eu sou muito grata a Ione Pedroso, que me tirou da esquina, e agora ao doutor Hilderson, que me resgatou. Então, quero fazer esse registro aqui no seu programa, Cida, e obrigada sempre pelo carinho. Samara Massafera, que Deus te abençoe, que você tenha grandes sonhos, né, e consiga concretizar. Um beijo para você, feito o registro aqui da sua mensagem. Meu querido Nirval Queiroz, então... Nem teve tempo de sair antes, vai almoçar 2 horas da tarde. Eu não te liberei. Mas enfim, muito sucesso para você e para todos os responsáveis pelo Empretec. Cida, a gente que agradece, né, a oportunidade de voltar aqui. Né? É sempre bom vir aqui no Quem é Quem com você, na Rádio Folha, né? Agradecer essa oportunidade. É, para nós que gostamos de empreendedorismo, nunca é demais vir mandar um recado, trocar ideias. E para você que está assistindo, né, está ouvindo aqui o Quem é Quem com a Cida Lacerda, com o Tiago, né? É 19 a 24 de junho, nós vamos ter mais um seminário Empretec na cidade. São 6 dias e uma oportunidade única para você descobrir a sua capacidade empreendedora. Entra aí no site do Sebrae, na loja do Sebrae, faz a tua inscrição e vem junto falar empolgadamente desse assunto, como você tanto ouviu aqui a Cida narrar aqui pra gente. Eu era uma pedra bruta, eu fui lapidada lá no Empretec. Tiagão, pra finalizar, vai ser qual agora, hein? Vou mandar um sertanejo em raiz. Ai, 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 raiz? Bora ver. Deixa eu ver. Tiago Amaral, no Quem é Quem, ao vivo. Difícil demais te amar assim. Esse rapaz é romântico, hein? E a timidez tem que ter o fim. Preciso perder o medo de falar. Pra não te perder, vou me declarar. Morro de saudade quando você some. Há uma vontade de gritar seu nome. Há de uma loucura, uma obsessão. Pra me sentir feliz só tem uma saída. Vez você fica de ver na minha vida. Elevo os meus olhos vindo o coração. Eu te amo. Eu preciso te dizer. Todo dia, toda noite, o meu sonho é você. Eu te amo. É paixão que não tem fim. Dou a vida por um beijo, quero ter você pra mim. Dou a vida por um beijo, quero ter você pra mim. Uhul. Valeu, Tiago. Eu vou aproveitar. Obrigado. Aqui e mandar um beijo pra Raíssa da Sonin. Ei, Raíssa, tá acabando o meu cheirinho de floresta urbana aqui no estúdio. Ei, Raíssa, eu gosto tanto desse cheiro que eu comprei e levei pra casa. Aí eu saio daqui e vou pra casa. Quando eu chego em casa, tô sentindo o cheiro da Rádio Folha. Um beijo aí pra Raíssa, ela que é responsável por esse produto maravilhoso. Gente, eu vou fazer aqui um merchan pra ela com muito carinho, sabe? E com muita autenticidade. Esses produtos da Sonin são fabricados aqui em Roraima. É coisa nossa, tá? E eles estão disponíveis aqui
na Papel Jornal. Olha, eu só faço propaganda de coisas que eu gosto, tá, meu povo? Então, eu tô recomendando pra vocês. A minha casa só cheira a Sunim. E aí, Raíssa, eu já quero conhecer outros aromas, tá? Porque, assim, eu já tô com o aroma da Rádio Folha lá no meu cantinho de oração, lá na sala. Aí eu quero sentir outros aromas. Ontem, quem foi que me falou? Ah, foi a nossa entrevistada de ontem, que disse que o consultório dela tem um cheirinho de flor de lótus. Então, eu quero saber. Ah, foi a Taina. Quero saber qual é o cheirinho da flor de lótus, tá? Beijão aí pra Raíssa, um beijão pra todos os responsáveis pela marca Sonim. Tem uma vela aromática aqui no estúdio, mas eu deixo ela sempre fechada. Eu já disse, não acendam, deixem a minha vela aí. No momento especial eu vou acender ela. Aquela, viu? Queiroz, bem canguinha, né? Deixa eu mandar agora um beijo para todos os meus ouvintes, né? Eles que estão aí nos acompanhando em cada cantinho do nosso estado. Também tem gente que acompanha a gente fora de Roraima, até mesmo fora do Brasil. Agradeço de coração a audiência de todos vocês e agradeço os nossos parceiros, porque sem eles nós não estaríamos no ar. Então mando um beijo para todos vocês. Agora o meu programa tá tão chique que tem uma chamada de encerramento. Então você acompanha aí os nossos agradecimentos aos nossos parceiros. Um beijo no coração, um final de semana abençoado para você e, se Deus quiser, até segunda-feira. É sempre bom ter a sua audiência. Este programa teve o oferecimento dos nossos parceiros. Loteamento